ó, mandei pro Lima agora. Olha ali, cadê o briguinho? Mandei pro Lima. Olha ali. É lá que eles vão acender o fogo. Ah, eu duvido que chega lá. Mas foi massa. Oh, massa mesmo. Ai, eu tô bem na Alemão! Que bala! Tá fraco? Vai derrubar? É uma mira, né? Eles estão falando do mira aquele. Foi batata. Ah, foi. Vai. Oh, meu Deus do céu. Ai, para, tá bom já? Jogar meu celular lá, ele vai bater foto só. Ô, acho que ele vai, cara. Calma aí. Desgraçado. Olha, Deus do céu. Ô, fogueirinha queimadora, que engraçado. Olha lá, o mamãe já tá estourando, velho. Tá fazendo um pouco só, velho. Ó. Ai, Toninho. Ai, Toninho. No meio da fogueira também tem. Foguete, ui, louco, vou sair daqui. Ô, Toninho tá de chapéu, tá tranquilo.